E no vídeo de hoje, comemorando Halloween, trago aqui um desenho da única bruxa possível. Aquela bruxa que marcou a infância de muita gente ali na década de 90 e começo de 2000. Hoje trago então um desenho da Elvira, a Rainha das Trevas. Fala galera do YouTube, Renan Rock trazendo mais um vídeo pra vocês e como eu disse na introdução desse vídeo, hoje trago aqui um desenho da Elvira, a Rainha das Trevas, a única bruxa aceitável da história dos cinemas. Calma, daqui a pouco a gente fala sobre ela. Porque antes de começar, claro, vou pedir para você se inscrever no canal, ativar as notificações, curtir esse vídeo e deixar seus comentários. E também, né, claro, lembrá-los de que tem um curso meu no site da Udemy onde eu ensino o processo de vetorização, ou seja, de refazer o contorno do desenho no computador e também o processo de pintura digital. O curso são quase 5 horas de duração, onde vou ensinar todo o meu processo, a parte de colocar sombra, brilho, a parte de customização de pincéis, enfim, tem tudo lá nesse curso. Então, caso você queira adquirir, tem o link aí na descrição desse vídeo. Tudo isso posto, vamos então falar da Elvira, né? Pra quem não conhece, pra quem não viveu ali na década de 90, diante de sua TV assistindo a sessão da tarde na Globo, a Elvira é uma personagem interpretada nos cinemas pela atriz Cassandra Peterson. E antes que você fale, ah Renan, mas a Elvira não é uma bruxa? É, no primeiro longa-metragem da Elvira, que foi um filme de 1988 que chama justamente Elvira, a Rainha das Trevas, ela faz magia. Ela encontra ali o livro que era da avó dela, se não me engano, e ela começa a fazer aquelas magias de colocar ali uns ingredientes muito estranhos na panela, cozinhar, e essa magia dá origem a um bicho que sai da panela e começa a atacar ela, né? Mas esse não foi o primeiro filme dela. A Elvira é uma personagem que surgiu em 1981. Ela foi uma personagem, né, interpretada então pela Cassandra Peterson, que apareceu dentro de um programa de TV. Chamava Movie Macabre, que era apresentado inclusive pela Cassandra Peterson, tá? E esse programa nada mais era do que um programinha que apresentava vários curta-metragens de terror e horror. E ali nesse programa apareceu pela primeira vez a Elvira. A Elvira, 5 anos depois, ganharia então seu primeiro especial, que foi o especial de Halloween, consagrando então a Cassandra Peterson como a Elvira. Uma personagem que, inclusive, até hoje dá frutos a ela, né? O visual da personagem acabou gerando aí uma série de produtos, né? Uma linha gigantesca de produtos. Virou boneco, virou fantasia, virou artigo sexual. Afinal de contas, essa parte visual fez da Elvira um sex symbol, fez da Cassandra Peterson um sex symbol. Tanto que até hoje ela participa de eventos vestida como Elvira. E isso porque hoje ela tá aí com 68 anos, ela já é uma senhorinha, mas por incrível que pareça, ainda está muito bonita. Inclusive, se você prestou bastante atenção nessa foto que apareceu aí na tela agora, tem uma triste notícia para te dar. Sim, a Cassandra Peterson, ou Cassandra Peterson, eu não vou falar assim no resto do vídeo, tá gente? Eu já tô falando errado no vídeo inteiro e não vou mudar agora, tá? A Cassandra Peterson nunca foi morena. Na verdade, eu não sei se nunca foi. Mas na época que ela gravou o filme, ela usava peruca. O que é evidente, né? Basta você olhar pra personagem pra você falar aquilo ali não é cabelo natural. Mas a grande verdade é que por debaixo dessa peruca preta da Elvira estavam longos cabelos ruivos. Inclusive, nessas de ser considerada como um sex symbol da época, né? A atriz que interpretava Elvira chegou a posar nua. Tá, até aí não é novidade. Naquela época ali, década de 80 e 90, qualquer pessoa que tinha o mínimo de notoriedade possível posava nua. Basta ver aqui no Brasil, né? Quem é mais jovem não vai lembrar, mas teve aqui um emblemático evento da fogueteira. O nome dela era Rosinelli Melo e ela, durante um jogo do Brasil e Chile, acendeu um foguete, um fogo de artifício, e atirou em direção ao campo. Aí as câmeras foram atrás de quem tinha acendido aquele fogo, descobriram que era a Rosinelli, descobriram que ela era bonita e olha só que beleza, ela foi pra capa da Playboy simplesmente por ter acendido um foguete durante o jogo Brasil e Chile. Não só esse caso, né? Aqui no Brasil tiveram vários outros, né? Teve também o caso da Sem Terra, né? Que é Débora Rodrigues, se não me engano o nome dela. Que ela era uma Sem Terra que queria invadir um terreno. As câmeras focaram nela, falaram, nossa, que mulher bonita. E ela foi pra capa de uma revista masculina também.
Enfim, década de 80 e 90 é isso aí, né, cara? Qualquer pessoa que tivesse o mínimo de exposição possível acabava posando nua. E no caso da Cassandra, não foi diferente, né? Ela tinha muita notoriedade, ganhou muita notoriedade com a série de filmes que ela fez e acabou posando nua. E claro, né, ela virou um sex symbol por causa de uma certa parte do corpo dela, que era um pouco, como poderia dizer, maior, mais protuberante. Na verdade, não é uma parte do corpo, são duas partes do corpo dela, que eram um pouco mais protuberantes e tal. Então ela acabou virando um sex symbol naquela época também por estes dois aspectos físicos do corpo dela. Inclusive, no começo desse ano, surgiram aí notícias de que a Elvira vai voltar agora na Netflix, em um filme produzido pela Netflix, né? Então, enfim, se a gente parar pra pensar que a primeira aparição da Elvira foi em 1986 e ela tá aí até hoje, cara, a Cassandra Peterson tá aí há 33 anos interpretando a personagem. Então não dá pra gente ignorar que a personagem Elvira se tornou algo gigantesco, né? Por fim, vou dar aqui uma sugestão para vocês, né? Caso vocês tenham crescido ali na década de 90 assistindo Sessão da Tarde ou começo de 2000, na verdade eu nunca sei quando é. Mas enfim, caso você já tenha assistido o filme da Elvira que passava na Sessão da Tarde na Globo, uma notícia boa. Corre agora no seu YouTube e pesquisa por Elvira, a Rainha das Trevas. Sim, tem o filme completo e dublado no seu YouTube. Tem também o segundo filme, né, que é As Loucas Aventuras da Elvira, mas esse eu não recomendo. Eu assisti os dois nessa semana passada, porque eu queria tirar uma ideia para fazer esse desenho, que acabei não utilizando ideia de nenhum dos dois filmes, tá? Mas eu assisti os dois nessa semana passada para lembrar como que era a história, para lembrar como que era a Elvira. E, sinceramente, o filme Elvira, a Rainha das Trevas é sensacional. Já esse As Loucas Aventuras de Elvira é um belíssimo cocôzão. Tá? Então recomendo pra vocês então, assistam e ouvir a Rainha das Trevas que tá no YouTube, porque tem uma carga nostálgica muito grande, ok? E cara, aqui vai só um detalhezinho, tá? Uma pequena nota de rodapé. Assistindo os filmes, eu me deparei com uma coisa que eu não lembrava na Elvira e que eu não coloquei no desenho, tá? Que, mano, a Elvira, aliás, todo o elenco do filme tinha uns dentes muito amarelos. É impressionante, cara. Os dentes da Elvira mesmo eram muito amarelos, cara. Naquela época ali, eu acredito que todos fumavam muito nos bastidores, né, cara? Mas a Elvira, ela era toda bonitona, mas pros padrões de hoje em dia, os dentes dela eram muito amarelos. É impressionante o quão amarelo eram, tá? Então recomendo que vocês procurem imagens ou vejam o filme, né? Pra ver se vocês vão tirar a mesma conclusão que eu. Falando agora sobre a ideia desse desenho, como eu disse agora há pouco, eu assisti dois filmes da Elvira procurando uma ideia para o desenho, mas eu resolvi fazer uma ideia que não tinha nada a ver. Na verdade, pesquisando imagens da Elvira no Google, eu achei essa imagem que está aparecendo aí na tela agora. E como eu queria fazer um desenho de Halloween, esse desenho foi a grande referência para eu fazer essa arte. A ideia do desenho foi exatamente essa, né? Vocês verem que eu não mudei muita coisa, né? Na verdade, só desenhei no meu estilo e virei o rosto dela pro outro lado. Mas eu gostei bastante. Não é o meu desenho favorito desses últimos que eu venho fazendo, né? Na verdade, todo desenho que eu tenho feito agora eu tenho gostado muito. Esse eu não gostei tanto. Não gostei tanto por causa da contraluz. Eu ainda tenho que aprender a fazer esse tipo de contraluz. Eu quis fazer de uma forma que ficasse legal, mas no final das contas eu acabei não gostando muito do resultado final que eu alcancei. Eu coloquei velas de um lado e do outro, e no caso a iluminação vindo do fundo. Na benda real mesmo, achei que ficou com muita contraluz. Eu acho que deveria ter um pouco menos. E eu acho que a iluminação que eu coloquei no desenho, vinda totalmente de frente, ficou meio estranha também. Mas eu já tava aí há 7 horas trabalhando nesse desenho. Sim, eu demorei 8 horas e meia para fazer esse desenho. Então, enfim, como eu já tava há muito tempo mexendo nesse desenho, eu desisti de arrumar. Porque ele já tava muito pesado também, já tava ficando muito difícil de alterar coisas nele. Então eu preferi simplesmente ignorar que eu não tava gostando e fechar o desenho da forma como será mostrado no final desse vídeo, tá? Então, enfim, não é um desenho que eu falo, nossa, esse está no meu top 10 de desenhos. Não, né? Na verdade não, mas não mesmo. Por mais que eu tenha gostado de algumas coisas aí no desenho, né, como o formato do corpo como um todo, a estrutura corporal da Elvira e tal, nem de longe chega a esse nível. Mas, enfim, espero que vocês gostem dele aí então, né? Já vou tocar pro final aqui.
E antes de finalizar, claro, recomendo para quem é de uma geração mais nova que assista o filme Elvira, Rainha das Trevas, que é um filme, além de tudo, muito divertido, ok? Então é isso, bora tocar pro final. E se você gostou desse vídeo, não se esqueça então de curti-lo, de comentar aí, né, dizendo o que você achou do desenho. Não esqueça também de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder os próximos vídeos. Por esse vídeo é só, um forte abraço e falou!